Percorrido o caminho da Goldra, tomamos à direita o caminho dos Pinheiros, ou da Alagoa, ou do Monte Roque, como era conhecido no século passado. Pouco depois tomámos à nossa esquerda um novo desvio aberto pelos caçadores para encurtar caminho até à Alagoa, Monte Roque e antigos Pinheiros, zona de caça por excelência. Toda esta área de terreno plano e limpo de mato constitui a chamada Alagoa, assim designada porque no inverno aqui vêm dar e reúnem as águas da bacia hidrográfica dos Gorjões e ainda parte das águas de São Romão e Fonte de Apra. A partir daqui as águas escoam para a grande ribeira da Goldra. Nos anos 40 do século passado, o fundo da lagoa era em jeito de grande cova, com profundidade acima da altura de um homem normal. Nesses tempos, os moços alunos da escola primária e outros vinham tomar banho nus para a lagoa, que mantinha água todo o ano. Também naquele tempo, a toda a volta do lado nascente da lagoa existia uma mancha grande de pinheiros bravos, muito altos, nos quais os mesmos miúdos da escola brincavam a subir ao alto dos pinheiros, amaranhando pelo tronco no jogo de saber quem chegava primeiro à copa dos pinheiros, isto é, quem era mais rápido. Atualmente toda esta área é uma excelente zona de caça demarcada do Clube de Caça e Pesca Cerro da Mina, dos Gorjões, para a caça das espécies de perdizes e coelhos e agora também de javalis, como se constata pelas inúmeras pegadas no terreno. Toda a área destes lugares, como se nota, faz parte do tal microclima propício à sobreira, que circunscreve toda a base do Cerro da Mina do lado norte.
Aqui os homens do clube de caça semeiam cevada e trigo para alimentação e fixação da perdiz, além de criarem bebedouros dedicados às várias espécies cinegéticas. Fomos à procura do mais que centenário forno de cal do tio António Contreiras, de alcunha o Calçamirante, um gurjunense dedicado ao fabrico de cal e carvão, que foi a sua primeira atividade de homem adulto. Totalmente oculto pela vegetação do mato cerrado, também os caçadores mantêm aberta uma quase imperceptível vereda que descobrimos a custo. São também os homens do clube de caça que mantêm viva esta bela memória da primitiva indústria que tornou possível o vistoso e famoso casarinho branco algarvio. Ainda é visível o respiradouro do forno. E também grandes pedras que foram ao forno, mas não ficaram completamente cozidas, não se transformaram em óxido de cálcio, dito cal. Do outro lado do caminho dos Pinheiros, fomos visitar o célebre Monte Roque, pertença do tipo Patrocínio Roque, que deu nome ao local. Foi o monte habitado mais isolado do sítio de Gurjões. Rodeava o monte duas dezenas de hectares de terrenos ricos em cereais, amêndoa, figo e alfarroba, que tornava o seu dono autossuficiente economicamente. Nos primeiros anos de 50 do século passado, o monte ficou abandonado e assim se mantém até hoje. Uma ruína com 70 anos ao abandono, atualmente em vias de extinção.
Música.